O homem moderno está muito preocupado com a sua imagem pessoal. Pensando nisso, eu, Alexandre Taleb e Cur Cosméticos criamos uma linha de cosméticos para atender essa grande demanda do mercado. O primeiro é o gel pós-barba. Ele tem um produto cicatrizante. Você fez a barba, cortou, começou a sangrar, passou o gel, ele acaba cicatrizando esse machucado. O segundo produto é um shampoo condicionador, que ele também serve para você o quê? Lavar o cabelo e lavar a barba. Ele é um 2-in-1. E por último, a pomada modeladora. Qual que é a vantagem dela? Você lavou o cabelo, ou também você pode secar com secador, você passou a pomada, ela não deixa aquele aspecto pesado, com brilho. O dia seguinte você acordou com pressa, não dá tempo de lavar o cabelo, pode sair sem problema nenhum. Não fica com aquele aspecto pesado e nem de sujeira.